Senhoras e senhores, boa noite, sejam bem-vindos a essa Casa de Leis para a realização da Audiência Pública Proteção e Bem-Estar Animal, a requerimento do presidente da Comissão de Meio Ambiente, de Proteção e Defesa dos Animais dessa Casa de Leis, vereador João Donizete Silvestre, que já preside a mesa de trabalhos dessa noite, juntamente com o secretário do Meio Ambiente, Proteção e Bem-Estar Animal da cidade de Sorocaba, Antônio Pietro Neto. Da vereadora Yara Bernardi, que também é membro da comissão e presidente da comissão de turismo. Da vereadora Fernanda Garcia, presidente da comissão dos direitos da criança, adolescente e juventude. Da diretora adjunta da comissão de defesa e conscientização animal da OAB de Sorocaba, a doutora Juliana Mazei. E da presidente do Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal, Eliane Consorte. Participam também dessa audiência pública o chefe de gabinete, Rinaldo Nunes, representando também membro da Comissão de Proteção e Bem-Estar Animal dessa Casa, vereador Fausto Pérez, a presidente da ONG, GAMAR, Jussara Fernandes, a presidente da Voz Felina, Laura Beatriz de Melo, acompanhada do senhor Denilson Aparecido Prestes, do Abrigo, Mônica Protetora dos Animais, Oíris Centurion Júnior e Selma Fontolan, Vice-presidente do Conselho Municipal do Meio Ambiente, Eduardo Abidala, a presidente da Abraço Animal, Santuário e Resgate de Cavalos, Karina Somadi, do Instituto Caon ONU-CAON, do Tri-Lobita, Mônica Campitelli, do Patas que Salvam, Verusky Arruda Mimura, da Associação Pulo do Gato, Flávia Toledo, da ONG Voz Felina, Aparecida Alves da Rocha, da ONG Gamar Lamarca, também da mesma ONG Arison Ferreira, Ana Paula Alvarez e Luísa Fernandes. Também do Abrigo Mônica Amiga dos Animais, Bianca Marielo da Silva Almeida. Também da ONG Anjos e Protetores, Sônia Maria Uelier. É isso? Weiler. Da ONG Anjos Protetores Regina Maura e Cleusa Pires, do Abraço Animal Ivete Ruiz Martinez de Oliveira, da Protetora Independente. Aliás, uma Protetora Independente, Renata Soares Penha, a colaboradora Carla Maria Pigosi Zanetti, o Protetor dos Animais Gilberto Benedito de Carvalho, as protetoras independentes Neus Aparecida Bife e Camila Bife também protetoras independentes, Cleomaria da Silva Brauno e Edson Brauno, e do grupo Vizinho Animal, Laura Moro. Após as nominações das pessoas que participam dessa audiência pública, convidamos todos para, imposição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. Por favor, queiram se assentar. Gostaríamos de registrar que essa audiência pública está sendo transmitida também pelas nossas redes sociais, tanto no YouTube quanto no Facebook, e conta com a interpretação de Libras por meio dos intérpretes, Rodrigo Paulino e Daniele Mendes. Obrigado pelo trabalho de vocês. A dinâmica de participação da audiência pública dessa noite ela vai se dar da seguinte maneira. Após a contextualização temática dos representantes da prefeitura, do conselho municipal e da OAB que já se encontram aqui na mesa, cada um deles terá até 15 minutos, até 15 minutos para fazer as suas contextualizações. O presidente da audiência pública concederá a palavra para os presentes aqui na mesa estendida, que farão as suas colocações em até cinco minutos, cronometrados pela equipe do gabinete do vereador João Donizete. E também para as pessoas que nos acompanham pela nossa TV Câmara e pelas nossas redes sociais. Aliás, se você precisar fazer alguma manifestação nesse momento, você pode ligar para o número que vai aparecer agora na sua tela. O número é o 15 3238 1157. 3238 1157. Então, se você está nos acompanhando pelas nossas redes sociais, você pode deixar a sua mensagem no chat do Facebook ou do YouTube. E se você preferir falar conosco pelo telefone. Alguém do gabinete do vereador João Donizete fará a anotação da pergunta, irá passar para a mesa e, após as considerações da mesa estendida, nós iremos colocar todas as perguntas para que as pessoas da mesa participem das respostas e concedam essas respostas no final. Fim dos atos protocolares. Com a palavra, o presidente da Comissão de Meio Ambiente, Proteção e Defesa dos Animais dessa casa, vereador João Donizete Silvestre, que, a partir desse momento, conduz os trabalhos dessa noite. Boa noite a todos, todas. Queria agradecer a presença de todas as pessoas aqui representando os mais diversos segmentos ligados à causa animal, eh, ativistas, eh, enfim, as pessoas que efetivamente fazem com que, eh, de fato, as coisas possam acontecer com relação à causa animal, que são as pessoas que trabalham no dia a dia. É, e não só, não de maneira oficial então fico aqui os meus agradecimentos a todos aqui todos presentes queria cumprimentar também e agradecer aí a vereadora Iara que junto comigo compõe o conselho municipal de meio ambiente e bem-estar animal queria cumprimentar também a gra... Hã? comissão de, de, de meio ambiente e bem-estar animal é, queria cumprimentar e agradecer também a presença da Fernanda Garcia é, vereador, presidente da Comissão de Direitos da Criança e do Adolescente, é, queria cumprimentar e agradecer de maneira especial também o é, Prieto Antônio Prieto Neto, secretário de Meio Ambiente, Proteção e Bem-Estar Animal, e que teve a iniciativa de nos solicitar essa audiência pública para poder discutir a, a questão da causa animal aqui na nossa cidade. Queria cumprimentar e agradecer também a doutora Juliana Mazei, diretora adjunta da Comissão de Defesa e Conscientização Animal, da UAB. É, e queria cumprimentar e agradecer de maneira muito especial também a presidente do Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal, a Eliane Consorte, grande batalhadora também, né, dentro desse movimento. Queria cumprimentar todos e todos aqui presentes e dizer que, na verdade, as outras... Assessores e vereadores que estão aqui, entidades, ativistas e tudo mais, fica aí os nossos cumprimentos, o nosso agradecimento pela presença. Queria dizer que, na verdade, essa audiência pública foi um pedido do secretário de Meio Ambiente, que nos procurou, eu não sei se foi no final do ano passado, no começo desse ano, falando que gostaria de ter um encontro aqui na Câmara com os ativistas, com as organizações não-governamentais, com a sociedade civil que trabalha essa questão dos animais aqui na nossa cidade, né, da luta pelos direitos dos animais na nossa cidade, e eu me coloquei à disposição, abri um espaço aqui da câmara. Depois a gente viu que oficialmente esse encontro deveria ser feito através de uma audiência pública imediatamente, na condição de, de de membro da comissão de meio ambiente, eu já já fiz pedir, fiz esse pedido e, e convocamos essa audiência pública. Queria parabenizá-lo, eh, Prieto, por pela, pela essa iniciativa, porque esse é um assunto extremamente delicado e importante. Onde, hoje, dentro da cidade, e não só na cidade, no país, ah, o ativismo ligado à causa animal é uma das mais atuantes dentro da nossa sociedade e uma das mais sensíveis também e é o pessoal que, na verdade, faz andar e faz acontecer as coisas no dia a dia. O poder público ele existe, existem órgãos ligados a essa questão, mas, se não tivesse ativistas, se não tivesse essas pessoas que trabalham no dia a dia, na no, com relação à frente de combate, nossa situação seria muito mais difícil. Então, essas pessoas merecem respeito, merecem o nosso carinho, institucionalmente falando, e como cidadão e como cidadã também e eu tinha certeza que eu sei que você não vai conseguir implementar todas as ações de política pública mas é bom que você possa dividir e criar uma política pública ouvindo essas pessoas porque elas estão no dia a dia aqui na, na, na dentro da cidade né dentro dos seus espaços físicos lutando arduamente para né, em prol daqueles que não têm voz e que querem realmente fazer valer é, o direito deles também é, como seres cientes né então é, é, parabéns, primeira coisa, parabéns pela iniciativa de, de convocar essa audiência pública. E, segundamente, queria dizer para você que ouça com atenção e procure realmente interagir com esse pessoal, porque são exatamente essas pessoas que constroem, a, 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 né, constroem essa questão. Do, da luta pelos direitos dos animais aqui na nossa cidade. Então, tem que, esse pessoal tem que ser efetivamente valorizado e é importante que nós tenhamos essa consciência, né? E ainda bem que temos uma sociedade organizada. Basicamente, eu queria fazer essas primeiras colocações aqui, dirigindo os trabalhos. Queria também ter a oportunidade de passar a palavra é, para as vereadoras que, que compõem aqui a mesa, no caso a Yara e a Fernanda. E depois nós vamos encaminhar para os demais membros aqui representados na mesa e abrir para a discussão aqui na plenária. Então, eu convido a vereadora Iara para fazer uso da palavra. Boa noite a todos e a todas, vereador Donizete, secretário, os nossos na mesa aqui. Vereador Donizete, vereador Iara, é, o nosso, nosso secretário. Fernanda Garcia, vereadora, doutora Juliana Mazei, representando a OAB, Eliane Consorte, presidente do Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal, e o secretário Antônio Prieto. Queria cumprimentar a todos aqui, das entidades, os cuidadores, protetores dos animais. Esta casa é, aprovou a formação desse conselho, então é extremamente importante que esses temas estejam sendo tratados em audiência pública, para que todos possam expor aqui as suas as suas problemáticas questionamentos que podem ser feitos ao secretário aos vereadores e ao líder do prefeito que essas questões serão de fato é, levadas em consideração a gente vê aqui pelas manifestações que temos bastante vários temas a serem tratados como o novo canil o respeito ao conselho os os produtores pedem socorro o samu animal, ou não aos rodeios gestão é, gestão é dura a gente achar que lê tudo sem óculos não esta gestão ignora os protetores hospital veterinário já é, espaço e o canil espaço pet e o canil tem muita coisa aqui a ser tratada que e quem entende aqui é quem trabalha e pega no pesado para a proteção dos animais. Então, espero que todos se manifestem. A rua dói e a sua indiferença mata. Não ignore os animais abandonados. Protetores pedem socorro. Então, temos muitos temas aqui, secretário. Espero que eles sejam todos tratados com respeito e consideração pelo trabalho que essas entidades fazem. Muito obrigada pela presença de vocês aqui. Fernanda. Obrigada. Boa noite a todas e todos. Boa noite vereadora Iara, vereador João Donizete, presidente dessa audiência pública, secretário Pietro, doutora Juliana Manzey e a presidente do conselho, né, do bem-estar animal, a Ilane Consorte. Eu quero também né, é, saudar a todas que estão na mesa, né, estendida no plenário importante ver essa casa numa audiência pública que é o espaço né, da população trazer as suas indagações, seus questionamentos, estarem presentes tantos movimentos aqui presentes, né? Então boa noite a todas também. Essa audiência pública ela já nasce com, umas, com vários questionamentos, né? Eu acho que esse momento é um espaço de trazemos, como foi falado, as nossas indignações, né? Mas também trazer os questionamentos diários. E eu já gostaria de dizer porque nós temos na cidade de Sorocaba, né? Vários movimentos sociais que têm propostas inteligentes, propostas possíveis para a cidade e que a gente percebe que tanto o conselho né, municipal do bem-estar animal que muitas vezes ele fica, ou ele fica sem isolado, que não tem o respeito que deveria. Então acho que esse espaço é importante até para questionar, né? E o secretário do meio, secretário Pedro está, né, Enquanto secretário do meio ambiente, presidente do conselho também é, do, meio, é, do meio ambiente. Acho que é importante temos aqui alguns encaminhamentos, até o, trazendo essas questões, né? Porque tem, eu tenho diversas perguntas aqui para trazer para o secretário. Acho que vocês também. Mas uma delas eu já gostaria de colocar que é em relação Há um questionamento que nós levamos para o Conselho do Meio Ambiente, que é em relação à transferência do elefante Sandro para o santuário, que até agora nós estamos esperando o encaminhamento, tanto é que o processo que está em andamento já foi solicitado pelo Conselho e não foi entregue. Até gostaria de ver com o secretário por que não foi liberado né, para os representantes do Conselho, que é um tema extremamente importante que está sendo discutido representantes do Santuário já fizeram a conversa com o Conselho, já colocaram a importância. Então, para que a gente possa dar andamento, porque nós tivemos aí o ano 2021 todo, meio que é, um pouco de, na, na verdade, muita amorosidade em relação a esse assunto que já poderia até ter sido solucionado. E tem algumas questões, secretários, nós fizemos requerimento a pedido, também conversando com alguns movimentos, com a Mônica também, Campitelli, que está aqui presente. Contribuiu para, para algumas, alguns questionamentos ao requerimento, porque hoje na cidade nós temos uma empresa terceirizada que faz a castração dos animais. Eu acredito que vocês, que são representantes do, do, de vários movimentos, sabem a demanda que existe por castração e o quanto impacta na saúde da população, porque castração, cuidado animal, também é cuidado da saúde, é saúde pública. Né? E daí nós fizemos o questionamento como a Câmara ela, ent... ela está em recesso até o dia primeiro agora de fevereiro ela retorna então nosso requerimento ainda não foi ele encamin... foi encaminhado mas ainda não está em mãos né do secretário nós enviamos um ofício mas o requerimento ainda está na casa para ser encaminhado onde nós fazemos aí o questionamento sobre a castração as castrações implementadas, a implantação de microchip e o atendimento da patrulha animal que é um questionamento importante, não só isso, mas também o número, né? Porque hoje existe a empresa Ricardo Almeida de Souza, de Souza que não é em Sorocaba, é em Mairink, né? Que tem esse trabalho e até gostaria de ouvir vocês o que vocês avaliam dessa empresa está em Mairink, não em Sorocaba, mas que a castração, as informações que nós temos é que o número de castração deveria ser em torno de 4 mil, e as informações que nós temos que foram feitas apenas 2, 2 mil castrações no ano passado. E, daí, a empresa não cumpriu né com todo o número que seria o adequado. Falta mais da metade, um pouco menos da metade para cumprir. E o que que a prefeitura tem embasado a isso? né A Secretaria do Meio Ambiente, em relação essa empresa e a não é. É, execução total desse castra, da castração. Então, acho que são momentos, questões importantes. Eu gostaria de colocar também, para ser discutido, nós temos em Sorocaba, em relação ao meio ambiente, que está relacionado ao, ao, aos animais, a questão do é, turismo. Né? A gente poderia usar o turismo que a gente tem em Sorocaba, turismo ambiental, na cidade, para arrecadar fundos. Aqui foi muito debatido exaustivamente na cidade em relação aos rodeios, queria trazer lucros. A gente sabe que rodeio não é cultura, pelo contrário. Né? Infelizmente, em todo o país a gente já tem essa discussão, mas em Sorocaba teve esse entrave. Então, acho que é também uma discussão importante trazer aqui para Sorocaba né? a questão do turismo em Sorocaba, que é um espaço aí que pode agaranhar, pode trazer recursos para as cidades, e também pensando em relação ao meio ambiente, parceria com os conselhos, né, municipal do meio ambiente, do bem-estar animal. Então, acho que são vários questionamentos que nós temos hoje para discutir, né? Acho que até pela falta de ter mais audiências públicas para tratar desse assunto, a gente tem muitas coisas para serem discutidas. Acho que essa audiência só não será suficiente devido à demanda que existe em Sorocaba, mas acho que é a iniciativa, acho que é importante que tenha essa que o secretário possa executar outras, né? Porque assim há uma necessidade, até pela demanda e, pela, e pelas propostas que tem. Então acho que de início seria essa a minha contribuição. Agradecer a presença de todos e todos que é fundamental, né? Vocês que estão diariamente tratando, acolhendo os animais e sentindo aí as dificuldades que é ter um, uma ONG, ter um movimento que venha socorrer os animais que hoje uma grande negligência né, pelo pelo município. Seria isso. Obrigada. É, bom feito o uso da palavra agora na entrada da discussão pelas vereadoras Iara e, e Fernanda. Agora, para início da contextualização da, dessa temática importante que é a questão dos direitos dos animais, eu vou passar a palavra para o doutor Antônio Prieto Neto, secretário de Meio Ambiente e Bem-Estar Animal, e depois para a Eliane, consorte, e também para a doutora Juliana, representando a OAB. E depois nós abriremos para que as pessoas aqui presentes possam também se inscrever e fazer uso da palavra. Com a palavra, o secretário de, de Meio Ambiente, doutor Prieto. É importante que nós possamos disciplinar tempo também, senão, até para que possa democraticamente todos fazer uso da palavra. né? O Prieto vai ter, então, também até 15 minutos, Prieto, para poder uhum. fazer uma explanação. E a partir daí passaremos para os demais membros aqui da que compõem a mesa. Muito obrigado, vereador João Donizete, presidente da comissão. Quero, em seu nome, reconhecer a presença das vereadoras Ziara. Está ouvindo bem? Vereadoras Ziara, vereadora Fernanda. Também cumprimentar a Eliane, com sorte, a doutora Juliana Azevedo. Desculpa, doutora, ficar meio virado para você aqui. Vou ficar mais de frente. É, e também aqui eu gostaria de agradecer já porque desde o ano passado, no início do ano passado, já havia sido pedido, nós já havíamos conversado, o senhor se lembra, da necessidade e da realidade e da e da importância de nós realizarmos, lembra O senhor lembra que nós conversamos? Sobre, sobre a importância de realizar essa audiência pública. Por conta da pandemia. <laughs> e o, o vereador João Zé foi o primeiro que, que, que comentou e me procurou para marcar essa audiência. Por conta da pandemia e da dificuldade de, de aproximação, né? nós acabamos é, chegando até esse ponto onde foi possível, então, nós podemos estar hoje aqui unidos e poder participar desse evento. É, gostaria de contextualizar um pouco a situação do, da situação que nós temos hoje da quantidade, e quero cumprimentar todos aqui, a doutora, a doutora Jussara, Dr. doutor Eduardo, todos que estão aqui representando a causa hoje. É, nós iniciamos um processo de crise e um processo de... Essa situação toda que nós temos hoje, existe um levantamento prévio Alguns estimam mais, outros estimam menos, e nós temos aproximadamente. E uma universidade no interior de São Paulo, no estado de São Paulo, fez um levantamento que existe uma possibilidade de nós termos um animal de rua para cada sete habitantes. Isso é um levantamento, é um, um levantamento prévio, subjetivo. Mas alguns, se nós fizéssemos essa conta em Sorocaba, talvez teríamos 100 mil animais em situação de rua, em abrigos e, e, e na rua, de fato. Outros estimam, que eu já conversei, outros produtores, que isso vai até 150 mil cães. Mas, enfim, essa é uma média, é um levantamento, uma estatística. Toda essa crise, essa situação, ela começou lá mais ou menos em 2008, 2009, quando uma lei que demorou muito, quero frisar aqui, para não haver má interpretação, uma lei que demorou muito para surgir, aconteceu. Era a lei que proibia. A eutanásia de animais saudáveis em centro de controle de zoonose. Alguns aqui devem lembrar da situação. Nos centros de controle de zoonose do país, animais saudáveis eram eutanasiados depois de um período que eles passavam ali naquela, na, na, nas baias, nas estruturas do canil. Em 2008, 2009, uma lei veio e ela proibiu que animais saudáveis fossem eutanasiados. E demorou demais para alguém pensar, concorda, vereadora? Só em 2008, depois de 50, 60, 70, 80, 100 anos fazendo eutanásia em animais, só em 2008 alguém pensou nisso. E demorou para pensar e era necessário. Qual foi o problema? Que ninguém pensou numa contrapartida que balanceasse. Porque, de certa forma, a eutanásia era uma forma de controle da população canina e felina de rua. Quando foi, quando foi extinto, foi proibido fazer a eutanásia, é. Não foi criada uma medida compensatória que criasse essa, esse controle populacional. Então, imagine só é, que nós tínhamos, não sei, não tenho esses números, mas 30 eutanásias por semana. Imagine isso por mês, vezes vezes 12 meses, vezes todos esses anos de 2008 para cá. É essa quantidade, a população canina e felina que nós temos na rua. Então, essa situação ela não começou o ano passado, não começou o ano anterior ela já vem de um longo tempo do descaso, como nós dissemos aqui, do poder público de preocupação, preocupação, e de ações efetivas para controle populacional de cães e gatos, para que nós não tivéssemos a situação que nós temos hoje aqui, a quantidade de animais que precisam de ajuda, precisam de alimento. O problema não é óbvio. Existem abrigos que os abrigos estão lotados, os produtores estão exaustos, falta comida, falta medicamento, falta alimento veterinário, com certeza. Mas esse não é o problema, isso é a consequência de um problema. O problema é a falta de política pública para controle populacional. No ano de 2020, eu não tenho aqui exatamente o número de castrações que foram realizadas na cidade de Sorocaba, mas aproximadamente 2.500 castrações. No ano passado, nós tivemos ao todo. Nós tivemos ao todo em Sorocaba, já adiantando a vereadora Fernanda, nós tivemos... duas tivemos 7.389 castrações foram realizadas no ano de 2021 em Sorocaba tá 7.389 castrações que foram realizadas em Sorocaba isso já é um número recorde isso já é um número acima de qualquer estimativa qualquer é, precedente que já foi realizado na cidade de Sorocaba tá? e, e isso não é não é tudo é suficiente. De longe, que não é suficiente. Nós precisamos muito ainda. Se você pensar que nós temos, em média, 100 mil animais de rua em Sorocaba, 8 mil castrações, ainda é pouco. Mas nós estamos avançando. E qual é o melhor momento para começar o trabalho? Hoje, agora. Por isso, a importância de nós chamarmos essa audiência pública para poder ouvir os protetores. Existe muito trabalho, como disse a, a, a vereadora a vereadora Fernanda, a Fernanda a vereadora e todos que estão aqui existe muito trabalho para começar para ser feito e esse é o início e esse é o melhor momento, esse é o melhor período essa é a melhor época para nós realizarmos esse trabalho nós não vamos conseguir realizar todos, esses, todos os trabalhos e atender todas as demandas que ao longo de 10, 12, 15, 20 anos foram se somando mas o início do trabalho é agora e nós podemos trabalhar para conseguir construir uma realidade diferente se não for iniciado agora dificilmente a gente vai ter resultado. Eu gostaria de aproveitar o meu tempo... Onde está marcando o tempo? Está marcando? Quanto tempo já foi? Você me avisa? Tá. Legal. Então, eu gostaria de aproveitar... Sim, eu gostaria só de usar do tempo e passar para o Paulo. O Paulo ele é membro da Secretaria de Meio Ambiente. Eu gostaria de passar para o Paulo também uma consideração importante sobre esse assunto. Vou ligar o microfone dele a todos, tudo bem? É, só adiantando um pouco o questionamento da vereadora, eu imagino que deve é, causar uma confusão o número dado pelo Dr. Prieto e o número levantado pela vereadora. Então já vou esclarecer para não ter mais dúvidas, tá? Os valores dito pelo Dr. Prieto são a soma das castrações realizadas pelo Castramóvel e pela unidade fixa, tá? É, o valor projetado do contrato ele é inferior ao número realizado no ano passado, porque isso foi uma estratégia contratual que nós fizemos, porque a empresa ela já havia sinalizado que não tinha interesse em renovar por causa do aumento dos valores dos insumos. Então era um contrato que fatalmente iria se encerrar e não iria haver uma continuidade. Devido à alta demanda que nós tínhamos por castração, nós adiantamos a execução desse contrato para o exercício de 2021. Então, o que estava planejado para ser executado ao longo de 12 meses de forma regular, ele foi adiantado e intensificado em 2021. E aí isso gera um reflexo no contrato agora. Então, é por isso que os valores é, efetuados em 2021, eles são maiores do que o valor que estava é, inicialmente previsto. Porque em 2021 nós temos dois contratos vigentes. O que se iniciou em 2020 e terminou em 2021, e o que se iniciou em 2021 e, terminar, e vai terminar em 2022. Como, a gente, como nós adiantamos esse saldo, então parte dessa execução foi para 2021. Então é por isso que esses valores eles estão dissonantes, porém estão ambos corretos. tá? É que tem que discriminar o que é o quê. Uhum. Obrigado, Paulo, pelo, pelo esclarecimento. E isso é tão importante é tão importante. Eu sou veterinário. Eu sei que a única forma de nós. Existem vários relatos como esse existe um exemplo da cidade de Nova York. Eles resolveram controlar a população canina. Eles começaram a fazer eutanásia. Depois de, de dois anos fazendo eutanásia, a população mais do que tinha dobrado, porque eles perceberam que, quando você diminui a população, você aumenta a oferta de alimento. E, quando você aumenta a oferta de alimento, você cria uma situação de base de saúde e sanidade maior para os animais. Depois, quando eles perceberam isso, alguém acordou e falou assim, espera aí, isso é idiota sacrificar animais, vamos começar a castrar. E a população canina foi envelhecendo, canina e felina, e, quando chegou a um determinado ponto, eles, os animais eles envelheciam e não havia uma nova geração. Então, isso é óbvio que é a necessidade de castração. Por isso, nós reforçamos, trabalhamos da forma que foi possível e necessário para aumentar a castração de forma recorde, como nunca houve em Sorocaba. E, sem dúvida, ouvindo todos vocês que estão aqui, nós vamos desenvolver mais políticas públicas. A questão: nós estamos vivendo um momento importante, um momento crítico né, de, de financeiro, que é a questão da pandemia, que sugou tanto que muitos dos recursos do ano passado. Que foram enviados pelos vereadores do ano de 2020 para 2021, por conta do decreto de pandemia, eles foram, os, como com as emendas, elas foram direcionadas para, para a saúde. Então, nós temos uma questão financeira, no entanto, o empenho, o esforço e o trabalho é, é necessário, e com certeza, com a ajuda de todos vocês que estão aqui, nós podemos fazer a diferença. Com certeza vai levar um tempo, mas começando agora a gente vai poder um dia vai poder olhar para trás e ver o fruto do resultado que todos vocês começaram aqui na cidade então quero agradecer muito esse é o objetivo objetivo talvez nós não temos todas as respostas porque o universo é muito grande de questões as respostas que nós não tivemos como as da, da vereadora Fernanda nós vamos anotar nós vamos buscar as respostas e as questões que nós tivemos aqui sem dúvida nós estamos abertos para anotar coletar as informações as dúvidas e trabalhar em cima de projetos para conseguir isso conquistar isso muito obrigado mais uma vez, vereador Junuzetti, e uma ótima noite a todos. Vereador, só é, sim, sim. só depois queria ver quem poderia responder sobre a questão do Sandro, do ah, elefante, né? Da, da do processo que está em andamento e o próprio conselho não teve acesso ainda. Embora a gente já tenha requisitado diversas vezes. Só aproveitando então a palavra, esse tempo. É, o, o processo, nós gostaríamos que tudo fosse mais rápido e a gente pudesse decidir né, direcionar. No entanto, existe todo um regramento, existe toda uma legislação, jurisprudência, inclusive acompanhamento do Ministério Público. O processo está na smart. Secretaria Jurídica para avaliação, smart. comunicação, nós estamos aguardando o parecer do doutor Marum. O, o Santuário fez uma reunião e manifestou, depois o Zoológico fez uma reunião e manifestou, o doutor Marum, então, disse eu vou fazer a minha, a minha colocação e o o PA, o processo administrativo que foi encerrado que foi aberto em 2021 porque o de 2020 havia sido, existiam vícios ele foi encerrado em 2020 aberto em 2021 e agora ele está na secretaria jurídica aproveitando o meu tempo também gostaria de passar uma parte do doutor se, se é possível não eu acho não? que vamos vamos tá bem não, vamos nós por vamos parte, então. é, nós temos um encaminhamento para ser ótimo um ótimo só só, só para poder um instantinho só Eduardo só pra, não legal Sim. Para poder ter acesso na Índia e passar para o Penal Santuário. Sim. Uhum. Desculpa, viu, desculpa, Tr. Eduardo, senão tem, a gente tem vai acabar. Tá eu bom, acho que, que é, obrigado, tem vereador. um encaminhamento. A vereadora já falou o senhor já fez a manifestação que é o principal uhum. que é eu só gostaria de fazer uma colocação já, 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 até sim. eu acho que a gente tem que abrir democraticamente hoje é um dia que a gente tem que lavar a roupa uhum. como você fala popularmente mesmo uhum. porque tem que ouvir a sociedade organizada Sempre. com relação a essa questão é, mas eu acho que é legal que nós possamos pelo menos também ter essa visão o mais ampla possível se for é uma discussão pública para implementação de implementação de políticas públicas Uhum. Em nível municipal, que nós possamos ter essa visão mais sistêmica dessa questão e dar uma abordagem assim, quais são os temas principais. Claro Sim. que eu vou deixar à vontade todo mundo falar pontualmente sobre qualquer assunto, etc. Mas seria legal se nós pudéssemos ter essa visão. Olha, a enfatizar amplitud, a questão da, da castração, e uhum. a questão do abrigo, etc. Temas que são. Que, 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 que focam realmente Não, a questão do, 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 do atendimento aos animais, em, principalmente em condição de rua, de uma maneira ampla possível. E também tem situações pontuais importantes, que nem essa, mas que nós possamos encaminhar nesse sentido. Obrigado, só queria fazer essa colocação, mas é um espaço democrático. A próxima que eu gostaria que pudesse. Viu, Eduardo, e depois você. né? A palavra é sua, fica à vontade. Então, só para poder fechar as pessoas direção. aqui da mesa. né? A próxima escrita. E que gostaria que fizesse a palavra por 15 minutos, é a doutora Juliana Mazei, diretora de Junta e Comissão de Defesa e Conscientização Animal do AB. E depois, por último, para poder também dar aí um, um start com relação às discussões, a Eliane Consorte vai falar em nome da, da, do Conselho Municipal. Então, nesse momento, ó, com a palavra, a doutora Juliana. Boa noite a todas, boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer o convite para estar aqui hoje representando a Ordem dos Advogados do Brasil para a gente debater um tema de tão de tamanha relevância para a nossa sociedade e especialmente para nós, protetores individuais, entidades e associações que lutam aí pelos animais do nosso município. Eu queria agradecer e cumprimentar o vereador João Donizete, o secretário Antônio Pietro as vereadoras Iara, Fernanda e a minha colega e amiga Eliane Consorte, que é presidente hoje do Conselho Municipal de Bem-estar Animal e, e também presidente da ONG Anjos e Protetores. Bom, é, nós divulgamos é, essas semanas, aliás, o começo desse mês, um formulário para coletar algumas informações, para a gente se basear em dados, em dados estatísticos e tentar mapear quais são as dificuldades mais urgentes da causa animal, dos protetores e das entidades de proteção animal. Então, eu estou aqui com uma cópia do, do relatório. A gente está com o relatório em andamento. Vou pedir para aqueles que se interessarem em colaborar conosco é, preencher esse relatório. E nos municiar dessas informações que vão ser compartilhadas com essa casa de leis e também com a prefeitura. Eu acho que a gente tem um, um caminho muito árduo, faz muitos anos que a gente está aqui tentando é, implementar políticas públicas, mas eu acho que o caminho é esse: é o debate, o diálogo, de forma respeitosa sempre, e construindo pontes, que é isso que a gente precisa, a gente precisa de efetividade. A legislação de Sorocaba. No meu ponto de vista, ela é uma legislação muito farta em, em proteção animal e também em, em proteção ambiental. Então eu vejo que assim a questão da legislação em si não precisa ser alterada e nós não precisamos de novas leis, porque nós temos leis o suficiente que nos dão base para poder proteger os animais do nosso município. E com base nessa legislação e com base também na escuta ativa das associações e dos protetores individuais e também dos, dos munícipes, nós criamos aí esse formulário que está aqui comigo. Então, eu vou só sintetizar para ser breve aqui, porque eu acho que vai muito de encontro com que a, a maioria das pessoas que estão aqui hoje vão falar das necessidades que nós temos hoje na proteção animal. E tem algumas questões aqui que eu acho importantes que a gente se tentizou, que elas vão munici, é, nos municiar e centralizar para que a gente possa implama, implementar, perdão, essas políticas em nosso município. Tem algumas delas, algumas ações, inclusive, que a gente pode já adotar de imediato. Acho que poderíamos até traçar algumas metas de curto, médio e longo prazo. Então, eu gostaria até antes de Sintetizá-las, de colocar a ordem né, dos advogados do Brasil à disposição para poder ajudar no que necessário for. Bom, é, vou pedir licença para vocês que eu vou ler aqui, que são algumas coisas relevantes e eu não quero esquecer de nenhuma. A primeira delas, de encontro com o que o secretário falou, que é com relação à castração, é, a gente sabe que a Prefeitura de Sorocaba realiza mutirões de castração. E uma das coisas que a gente pôde aí verificar desses dados que a gente coletou é que a divulgação dessas campanhas, elas não estão sendo muito adequadas, porque elas não atingem aquela população que é mais vulnerável economicamente. Então a gente precisa analisar esse fato com muita sensibilidade para que a gente consiga atingir aqueles que precisam efetivamente da castração. Então, esse é um ponto muito importante. E também não limitar, se me permitem né, opinar, mas não limitar também a castração para um número só de CPF ou então para uma residência, porque você acaba não atingindo o objetivo da castração, que é o controle populacional. Então, essa é uma das nossas questões. A adoção também de campanhas de vacinação. Nós temos aí a campanha de vacinação antirrábica e polivalente. Pela nossa pesquisa, a gente pode verificar que a mesma dificuldade que encontrada pel, na, nas campanhas de castração, que é essa dificuldade é, das pessoas e chegar ao público alvo, que seria um público mais carente, ela, ela exato, ela também não, não tem atingido esse objetivo. E além disso, é, por a gente conhecer e trabalhar com, com muitas pessoas que estão ali diariamente, diariamente na causa a gente verificou que a necessidade maior é de campanhas de vacinação polivalente. Porque a de raiva, hoje, a gente encontra num valor muito acessivo em agropecuárias. Só que, como a gente vai controlar a zoonose efetivamente, uma sinomose que é altamente contagiosa, é com campanhas de vacinação polivalente. E a gente sabe que um animal enfermo, hoje, ele fomenta o abandono. Então, a gente precisa é, tentar rever aí essas políticas públicas para conseguir atingir um resultado útil. Além disso, salvo engano, em 2018, foi criado o Banco de Ração, a fim de atender a população, né, associações e protetores independentes, que também apresentem essa vulnerabilidade financeira. E, pela conclusão que nós pudemos chegar aqui no formulário, e veja, a gente atendeu, aliás, esse formulário atendeu mais de 100 pessoas, mais de 100 pessoas responderam esse formulário. O banco de ração ele não foi ainda implantado, tá? Então assim, ele não tem atingido também o seu objetivo, que é municiar esses protetores de ração de alimento. E a gente tem que lembrar que a gente está isso passando por uma pandemia que muitos perderam o emprego, muitos perderam doações e a situação se agravou no decorrer desses anos. Então a gente precisa também rever essas questões. Lógico que a gente sabe que tem aí uma limitação da, da prefeitura com relação à questão do orçamento, que tem que ter aquela. A gente tem que analisar isso com uma certa antecedência, porque né, são atos assim que são vinculados à legislação. Mas é possível também fazer parcerias público-privadas para incentivar empresas a doarem esse tipo de, de alimento, a doarem ração, enfim, tentar fomentar aí essa parceria com a sociedade com as entidades privadas. né? Bom, Além disso, uh, precisamos uh, fomentar o credenciamento de protetores individuais e associações sem fins lucrativos. Por quê? Para a gente poder viabilizar a castração permanente dos animais, dessas entidades e desses protetores, a assistência médica-veterinária gratuita. Por quê? Hoje a gente tem uma legislação, eu até trouxe uma pasta com cola, porque é muita legislação. E o que, que acontece? Nessa legislação, ela já permite, ou melhor, ela já prevê que o município ele pode e deve dar assistência veterinária e castração aos protetores que estão devidamente cadastrados na administração pública. Então, a gente precisa verificar como fomentar, como chegar novamente ao público-alvo e mapear essas entidades, esses protetores, para que eles possam ser é, tutelados também pelo Estado, uma vez que a gente tem que é, reconhecer que o grande parte do trabalho desenvolvido hoje na esfera de proteção animal, a responsabilidade é do, da proteção, é dos protetores e é das associações sem fins lucrativos. A gente sabe hoje que tem protetor aí, que tem mais de 100 animais. A gente sabe que tem ONGs que estão endividadas na casa de mais de 100 mil reais. Então, a gente precisa ter um pouco desse olhar voltado também para as entidades que estão fazendo um trabalho excepcional e exemplar no nosso município. Bom, a, a outra questão que a gente verificou, e é uma questão bem sensível, vocês vão concordar comigo, é com relação às denúncias. E olha que interessante. É, no formulário eu pude ver aqui que há uma, um tripé. E os assuntos mais sensíveis foi a relação com relação à castração, a vacinação e à denúncia. A denúncia hoje como ela é realizada? A gente tem alguns canais né, da prefeitura. Temos também a polícia civil que, de, que deveria também atender. Temos aí uma delegacia especializada e temos a patrulha ambiental. É, e, a, e o que, que acontece? A maioria das pessoas elas denunciam hoje. E eu vou pegar aquela denúncia que é que ela tem elementos comprobatórios, que seriam elementos com fotos, vídeos, testemunhas, enfim. Elas fazem essa denúncia e o que foi relatado para nós, que também está aqui no nosso relatório, é que ou essa denúncia ela demora para ser apurada, ou muitas vezes o retorno também não, não chega a tempo hábil. E o que é pior? Muitas vezes há, há uma, um vácuo na interlocução entre os entes envolvidos. Por quê? Porque o, a, o denunciante liga para a polícia ambiental, não é comigo. O denunciante liga para a prefeitura, não é comigo. O denunciante liga para a guarda, não é comigo. Então a gente precisa identificar e olha veja, eu quero me deixo, deixar bem claro que eu não estou colocando aqui a responsabilidade e a culpa em ninguém. Não, Eu acho que falta às vezes um conhecimento mesmo do que a lei direciona aquela entidade a fazer, aquele órgão a fazer. Então, talvez exato é, talvez divulgar a atribuição exata de cada órgão e não só isso, capacitar também os atendentes, os funcionários para que consigam orientar a população de uma forma que ela saiba em quem ela procurar e como eu tenho cinco minutos só o é importante também dizer que hoje há uma vasta legislação que prevê a aplicação de penalidades de multas e são multas que são multas pesadas e a prefeitura tem um bom recurso aí para captar dinheiro, e esse dinheiro ele pode ser direcionado, aliás, deve, porque está determinado em lei, para o fundo ambiental. Então, a gente está perdendo dinheiro. Por quê? Porque hoje a gente não consegue fiscalizar de uma forma eficaz. E a gente precisa entender o porquê. A gente sabe que hoje há uma conjunção de fatores. Muitos denunciantes é, não amparam a denúncia em dados né, fidedignos. Há também a questão das denúncias falsas, mas há as denúncias que são é, fiéis e que precisam efetivamente serem apuradas e que precisa, acima de tudo, o autor ser penalizado, para que isso a gente consiga também buscar recursos e investir na proteção animal e, principalmente, inibir. E, por fim, é, acho que, que seria muito importante, e, no meu ponto de vista. A castração ela é um controle de natalidade muito importante, mas, no meu ponto de vista, o maior é, remédio para esses males, eu sempre falo isso, é a educação. Nós temos aí previsão legal que deveríamos fazer uma semana de conscientização de proteção animal antes do mutirão da vacina. Isso por quê? Para fomentar, inclusive, a busca pela vacinação ou então pela castração. E, além disso. Nós temos também instituído o dia 4 de outubro, que é o dia da proteção animal em Sorocaba. E a gente tem que fazer convênios, a gente tem que trabalhar com mais voluntariado para levar a conscientização das pessoas sobre a proteção e o bem-estar animal. Não se fala de proteção sem falar em bem-estar animal. Eles estão intimamente atrelados. E eu acho que é, tentei sintetizar ao máximo o que a gente buscou aí com o nosso relatório. Espero que eu tenha colaborado com alguma coisa. Essa é a nossa função aqui. E, novamente, me coloco à disposição para auxiliá-los no que mais necessário for. Obrigada. Obrigado, doutora Juliana, pela explanação aí já pela apresentação, inclusive, de, de propostas. né? É, com a palavra agora. A... Companheira, a Eliane Consorte, presidente do Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal. Antes, eh, desculpa, consorte, queria citar aqui o via doutora Emanuela, presidente do Conselho Municipal de Direitos da Mulher, cumprimento ela. Quiser fazer presente aqui, Manu, Manu fica à vontade, tá bom? A casa é sua, tá bom? Eh, queria, então, com a palavra a Eliane, Eliane Consorte. Opa, tá? painel aqui também. Boa noite a todos. Está com Oi. som aí ou não? Ouvindo? Agora. Beleza. Boa noite. obrigado pelo convite. Boa noite a todos aqui. Ah, como eu queria estar sentada aqui, felizinha, mas não estou. Na verdade, o Conselho Municipal, é, ele teria aqui é um, uma abertura à é voz, né, que representa os protetores, as ONGs, os animais, a voz dos animais, só que a gente está falando, falando, falando para todos os cantos e ninguém ouve, né? A impressão que eu tenho, talvez a gente tenha que ter um tradutor aí de Libra né? Para para nos ajudar. É, eu não trago boas notícias, eu não trago boas informações. O que eu trouxe aqui foi um resumo de todas as atas que a gente fez em 2021 para que a população tenha conhecimento, porque a impressão que se dá. É de que o conselho não faz nada. A gente faz e muito, só que a gente não tem apoio. Nós não somos ouvidos, né? Então é importante eu colocar isso para vocês, para que vocês entendam que a situação é muito pior do que se imagina. É, em fevereiro de 2021 foi aí o, a primeira reunião da dessa nova gestão e lá a gente conversou sobre a função do conselho e nós cobramos que a gente estava sendo ignorado, porque desde o início a gente estava dizendo vamos trazer os vereadores para conhecer os conselhos, né? Vamos ouvir a, a voz dos animais, o que que a gente está precisando para, para fomentar políticas públicas para cá e nada. Aí foi criado um censo que ninguém entendeu. Aí foi questionado nessa reunião. Tudo que eu tô falando está em ata, tá gente? Eu não estou inventando nada o Censo, que foi criado pela Secretaria do Meio Ambiente, que fazia lá, sei lá, quatro, cinco perguntas, e que ninguém entendeu para que que era e qual era o fundamento, sendo que era um momento que poderia ser muito mais desenvolvido e teria muito mais informação. Foi questionado isso nessa reunião. problema com as capivaras em um condomínio, que estavam sendo levadas para o Parque Mário Covas, que gerou, inclusive, que era o um atendimento de um TAC, gerou, inclusive, um, problema, um processo... Um processo civil penal, o que é? Eu não sei, Eduardo, que acompanhou, para uma veterinária, que ela viu um animal caído na baia, ela achou que o animal estava sofrendo maus tratos, ela liberou esse animal e, no fim, o condomínio entrou com ação, ela respondeu o processo. Foi um tormento na vida dessa moça. E, na verdade, era uma, uma ação errada entre condomínio e Secretaria do Meio Ambiente, que estavam capturando essas capivaras. Sem nenhum tipo de comunicação, simplesmente pegavam, é, é, castravam, esterilizavam e levava para o Mário Covas, sem os, os dois conselhos acompanharem, nem o conselho de meio ambiente, nem o conselho de proteção animal. A secretaria, secretaria autorizou e sem informar a gente. Tá? Ah, é atropelo de coisa, não dá para informar, mas enfim. Então, teve um monte de, de erro nesse sentido. Reclamamos das falhas de, na divulgação dos mutirões. Tipo, ah, Vai ter um mutirão no, no, em Brigadeiro Tobias. Colocava lá, mas não tinha uma divulgação no bairro. né? E aí, como que as pessoas ficavam sabendo? Nem todo mundo tem acesso a Facebook, a Instagram, coisa parecida. Nem todo mundo. Ainda mais bairros mais periféricos. E aí acabava não atingindo aquele número de castração. E perdia esse tempo e dinheiro. Nós questionamos isso também. Na, na reunião do, do conselho. A CPL da contratação da clínica, que, naquele momento, a clínica que foi na gestão anterior, que a gente conseguiu com muita luta, é, que tivesse aí a licitação para uma, uma clínica que atendesse os animais resgatados do resgate, que eles chamam hoje de SAMU, né, que já existia, tá? SAMU não é novidade, que era resgatar esse animal atropelado. O que é feito com ele? Vai para a Mairim, que estabiliza e daí? Na segunda-feira, vem para a sessão de bem-estar animal. O veterinário estiver lá, vai atender, não tem exame de laboratório, não tem raio-x, não tem internação, não tem cirurgia. Vamos tratando com antibiótico, anti-inflamatório, até que esse coitadinho nasça das cinzas ou até que ele morra. Eu, Jussara, Veruski, quantos outros protetores não estiveram lá várias vezes nesse canil viu o animal em situação deplorável e aí a gente falava não vou levar embora, vou adotar e vou tratar com o nosso bolso e hoje os animais estão saudáveis muitos animais perderam a oportunidade de, de andar, por quê? porque demorou para fazer cirurgia tem um prazo, eu não sou veterinária longe de, me, de, de querer falar mas é o que é, o que veterinário passa para a gente que naquele período se você operar o animal, você consegue recuperar a pata caso contrário, a amputação eu, teve, eu tenho uma que, que aconteceu isso. No fim, essa PL, naquele momento, não poderia ser aplicada por questão de verbas, por conta da pandemia. Tudo é pandemia. Bom, foi cobrada a ativação do banco de ração. Isso na reunião de fevereiro. Situação dos chimpanzés, que vieram para cá para empréstimo. E até hoje não se sabe como é que vai ficar, que empréstimo é esse, quanto tempo, por que veio também... Nós também não fomos comunicados, nenhum dos dois conselhos. Agenda dos conselheiros, é, agendar a visita dos conselheiros no zoo. Desde o ano da gestão anterior, a gente está pedindo isso, para a gente poder conhecer, ver de perto. Nós não sabemos qual é o plantel que existe no zoológico, não existe acompanhamento. E já a gente sabe que gestões anteriores houve um monte de falhas, um monte de, de problemas, inclusive é, de. Posso falar tráfico de animais? Tráfico de animais, etc. E tais. Então, então, assim, é muito sério. Nós não tivemos o retorno. E nem no Mário Covas, que diz que o Mário Covas é um matão, que você não vai ver nada. Mas, enfim, a gente não sabe como é que está a situação das capivaras lá. Vamos pedir para São Francisco de Assis, né? E, com, e o convite para que os vereadores participassem da reunião, que também não aconteceu. Tá? Em maio, fizemos outra reunião. Todos, to, todas as reuniões que tiveram, a gente pedia para que, no caso a Josiane, como secretária, convidasse vocês. Foi pedido até que ela fizesse um ofício e não fez. Esse é um outro problema também. Tá? A Josiane é a secretária executiva do, do Conselho. Que foi, na ocasião ela foi eleita. É, em maio nós fizemos uma nova, uma nova reunião. Aí nós pedimos o plano de ação do Bem-Estar, porque até então a gente não sabia como que ia funcionar, não, não foi apresentado nada, foi cobrada a PL, que é essa que eu queria que você visse, Fernanda, 36.20, que é o fundo do Bem-Estar, nós não sabemos até hoje se esse fundo existe, quanto tem de dinheiro, se não tem, as multas que são aplicadas vão para onde, nós não sabemos. A falta de alinhamento entre policiais, policiais militares, civil e ambiental nos casos de denúncia continua do mesmo jeito até hoje. Fogo de artifício dia 31. Nós parecíamos retardados ligando para tudo quanto é polícia e ninguém sabia de nada, ninguém fiscalizou nada, ninguém viu nada. Ótima, linda lei, mas não tem fiscalização. Se não tem fiscalização, não tem autuação. Então, fazer um papel de palhaço. A turma ainda tira saldo da gente. Mas vamos lá. Acompanhamento da médica veterinária junto ao resgate para esterilizar o animal, estabilizar o animal. Foi quando a veterinária começou a acompanhar o resgate. Isso foi uma reivindicação também do conselho em 2020, tá? Então não é novidade dessa, dessa gestão não. Prioridade do governo Manga é a causa animal. Foi colocado nessa reunião. Lindo, maravilhoso. Ficamos todos assim felizes. Passou 15 dias cavalgada, uma semana rodeio, que prioridade? Fala sério, triste. Depois cobrança sobre as vacinas, foi dito que era obrigação do Estado, vacina de raiva, contra a raiva, foi dito que era o Estado, ok. E depois a gente cobrou também colocou a ideia de evento de portas abertas do canil municipal para incentivar a adoção dos animais. Que também é uma dificuldade muito grande. O canil vive lotado. Muitas pessoas desconhecem que o canil existe. Muitas pessoas desconhecem que se perdeu o seu animal. Elas podem correr e lá no canil e o animal pode estar lá. Aí nós tivemos a notícia de que teve o cancelamento da CPL da contratação da clínica e que já tinha um chamamento de médico veterinário. tá? Isso em. Maio. Tá? Depois a gente teve na reunião o seguinte: falta de comunicação entre secretário e protetores. A gente todo momento dizia que não estava acessível, que a gente não conseguia conversar e nada mudou até hoje. Canal de denúncia 24 horas. Não adianta 156, não nos atende. 153, palhaçada. Ninguém fala nada com nada. Nós precisamos de um canil, de um canal de denúncia 24 horas com pessoa especializada. Plantão de um tratador 24 horas no canil. Se os cachorros se pegarem lá à noite, só Deus mesmo para separar, porque não tem ninguém. Ah, tem um guarda que fica lá. Mas nem todo dia tem guarda. E se tem guarda, será que ele está habilitado para isso? Falta de divulgação do canil e animais de produção. Nós já estávamos reclamando isso lá em maio. Aqui foi junho. Trabalho educativo no zoo e moradores em situação de rua com animais. Tá? Depois, em julho, nós, nós apresentamos o um material informativo do Conselho, que alguns já receberam aí, foi aprovado no Conselho. Mutirão de castração, locais e quantidade, a gente pedia todo momento como que ia ser. Vacina contra a raiva, de novo, foi falado que seria só somente nas regiões endêmicas, porque a doença estava erradicada. Tutores falecendo por Covid e se existia algum programa é, para atender a essa necessidade. A resposta foi: não existe, a responsabilidade é da família. Se não tiver família, a responsabilidade é do dono do imóvel. E, na verdade, quem está assumindo isso somos nós protetores. A atuação da espaço se ela tinha alguma ligação com a prefeitura, que até hoje a gente não entendeu, inclusive recebeu emenda aí, e seria interessante a gente entender. Cadastro de ONGs e protetores junto ao bem-estar. Em agosto de 2021, adoção de animais de grande porte. Quais eram os critérios? Até porque tinha mudado né, a forma. Eleições por conta do, do COVID. O mandato podia ser prorrogado enquanto tiver pandemia. Então, a nossa gestão continua sendo legítima, porque ainda estamos vivendo pandemia. E aí, teve as quatro ONGs que renunciaram porque cansaram. Né, como eu também estou cansada. E o Conselho até hoje não recebeu formalmente nenhum documento em relação a isso. A não indicação dos membros do Poder Público, até hoje o Poder Público não indicou as pessoas para o cargo, então hoje está eu e Juliana no, na Sociedade Civil, e não sei quem não no Poder Público, o Prieto, a Josiane e a Patrícia. E é paritário, não está paritário desde julho, julho, julho de 2021, a não indicação dos membros, né, a falta de transparência do poder público para com o conselho, estou terminando já, a Juliana na, nessa reunião ela explicou como é que funcionava toda a tramitação e no fim essas solicitações iam ser encaminhadas ao SAGE para um parecer técnico e para nossa surpresa foi apresentado aí a é, o edital de chamamento das ONGs, sendo que está irregular. Como é que você vai chamar ONGs se nós não sabemos? Se nós temos mais ONGs com o CPF é, juridicamente já estabelecido? E, e essa lei, na verdade, a gente queria mudar para pôr ONGs e protetores independentes, desde que seja cadastrado. Né? E na última reunião, de 18 de janeiro, onde tinham vários protetores. Simplesmente não compareceu ninguém do Poder Público. Ninguém. Então, quem fez a reunião? tava eu, Juliana, e, e os protetores, que estão vários aqui. E nós decidimos, então, fazer a ata e nós fizemos uma ata. Tá? É, então, assim, muito complicado, sabe? É, esse chamamento foi sem aprovação do Conselho, o Conselho não participou também. Eu já mandei mais de dez ofícios para o Pirieto, ele nunca me respondeu, nunca. E o ofício tem que ser respondido, então a gente não consegue entender muito que tipo de ponte é essa que quer se criar, né? Se o prefeito fala que a gestão dele é do diálogo, não está vendo diálogo? Nós tivemos que ir numa manifestação, quando estava inaugurando aquele espaço pet, que não é prioridade da cidade, não é uma solicitação nossa. Tá? nós tivemos que ir lá com esses cartazes para falar, viu, a gente existe, nós estamos aqui foi aí que ele nos atendeu na segunda-feira e ficou de ver alteração da lei do conselho tá? para colocar ONGs e protetores vai tentar aí reanimar né, o banco de ração e também vacina V8, porque a V10 a de raiva a gente consegue comprar baratinho mas a V8 é mais caro parceria com clínicas para atendimento estou terminando para atendimento né, do, do, do animal resgatado, depois que, que ele foi atropelado e resgatado pelo SAMU, e a campanha de adoção junto ao Canil. São esses pontos que ele ficou de nos atender. E aí, daqui a dois meses, a gente senta para discutir as outras ações. Nós levamos dez pautas para o prefeito. O Sandro também foi discutido várias vezes na, nas reuniões do Conselho, e nós também não obtivemos resposta. O, é o elefante. Então, assim, é, nós acreditamos em parceria, nós queremos dar, dar as mãos, mas isso tem que ser um desejo de duas, das ambas partes. Não, não adianta só nós queremos. Então, fica aqui, Preto. Acho que o, o principal é isso. Tá bom? Obrigada. Obrigado, Eliane. Agora vamos abrir, então, para o público aqui presente, de, da sociedade organizada e dos ativistas. Não, eu acho que agora, inicialmente, acho que ele tem que ouvir a nota e vamos ouvir. Acho que agora, é, eu acho que o pessoal precisa ter voz agora também aí, os ativistas aí da, da, e protetores. É, sim, sim. Então, mas, mas vamos ouvir essas pessoas que se inscreveram. Talvez elas complementem, inclusive, em a fala da, da, da Eliane e a partir daí é, nós abrimos para o secretário poder responder também, né? Mas vamos ouvir. Vamos ouvir a fala do, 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 dos ativistas. É, tem uma ordem de inscrição de nove pessoas, e começa pelo ONU da instituição K1. O ONU, é, você tem... É... Opa! Ah, então não tem problema, vamos se inscrever, quem mais? Tem nove pessoas inscritas aqui, só levantar a mão. Não tem problema nenhum, não. Tá bom? Depois passe aqui para mim. Bom, o ONU... Deixa eu ver onde que você está... Ah, Você vai usar a tribuna? Você tem três minutos, viu, Ono? Não, três minutos. Não, não, tá. três minutos. Eu vou clima aqui, hein? Vou esquentar o clima aqui. Eu quero dar os parabéns para a vereadora Fernanda Garcia e para. Isso não é bajulação, não. Isso não é. Não é... Não é... Não é... Não é... Papinho furado, né? isso é de coração, tá? de, de consciência, sobretudo. Quero dar os parabéns para a vereadora Fernanda Garcia e para a vereadora Yara Bernardes, que eu respeito muito bem, muito, conheço as duas de muito tempo já, e tenho uma grande, grande admiração e respeito. Eu quero dar os parabéns pelo seguinte: por que esses parabéns? E em especial, por, por ter aguentado, por estar aguentando aqui, nos últimos tempos, essa bancada que tem de vereadores aqui, bandido da Câmara Municipal de Sorocaba. Eu estou falando desse grupo aqui, Nazifascista, se elegeu aqui de última hora aqui. Parabéns para vocês aí. Essa bancada machista e sem vergonha que tem aqui na Câmara aqui. Tá certo? É, o o, o Ono, nós também já nos não, conhecemos faz tempo e sempre tivemos um canal de diálogo extremamente democrático. Eu só pediria a você, não, fui, fui, até é, em função é da, da maneira que se encaminhar, eu acho que é um espaço mais. Cuidado com os termos de usar aqui, mas, porque mas foi, é, mas, né? tá existe dentro, uma viu, questão mas, mas, mas ética tá com relação a isso. Por favor, mas tá tá bom. Foi foi, tá? foi, foi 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 assim, foi bem foi bem equilibrado. Bom, é, com relação é, o, o Eduardo, com relação à a, a, a vereadora Fernanda Garcia, com relação ao processo do Sandro, eu enquanto conselheiro eu saí do conselho. Bom, a minha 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 a, minha, a minha, minha função era ajudar a criar o conselho e depois isso foi desde o começo, de criar o Conselho de Defesa Animal e, e, e me ausentar, né, me aposentar de conselho. Mas, enquanto conselheiro e também membro do Instituto Caon, eu tive acesso, eu tenho as cópias, para quem não sabe disso, eu tenho o processo completo do Sandro em mãos. tá certo? Portanto, se, se alguém tiver dificuldade, quem, tiver, quem aqui tiver, que tiver dificuldade de ter acesso ao processo, eu tenho o processo na íntegra. E esse processo já foi encaminhado, inclusive, Desde o ano passado, lá para o Santuário dos Elefantes. Tá bom? Então, essa informação aí. Bom, seguindo aqui, é, como aqui nós temos aqui boa parte das pessoas que estão aqui, da causa animal e ambiental, somos conhecidos todos nós. Boa parte que está aqui da, é da, do tempo antigo, de, de outros tempos, do tempo que não existia conselho de defesa animal na cidade, do tempo que surgiu primeiramente o comitê, o qual é o fundo, um dos. dos que lutei pela criação do comitê, passou pelo João Donizete, inclusive, e depois veio, veio o, o Conselho Municipal de Defesa Animal. Aí, lembra, e falando do Condema também, o COFIS parte durante muitos anos aqui. Naque, se naquele tempo, se no tempo em que nós lutamos, olha onde eu vou entrar aqui, pra, pra que, é, é, direcionando agora ao secretário Prieto, né, que eu conheci recentemente, conheci não, nos reencontramos né, recentemente numa empreitada aí de um corte de árvore que deu tudo certo, enfim, e tal. Então, vai aqui para o secretário, muito bem pensado por parte do João, a gente colocando alguma coisa em pauta aqui, o Preto pode complementar depois respondendo. E a pergunta é a seguinte, a pergunta é a seguinte, secretário, se no tempo em que nós, lá, desde muitos anos, né, é, já era um pouco melhor, era um pouco melhor, quando tínhamos o apoio, tivemos o apoio, claro que apoio com barra forçada dos antigos é, prefeitos tá certo todos que estão aqui devem lembrar muito bem disso Tivemos apoio de todos os prefeitos que passaram pela cidade no tocante essas questões animais tanto que conseguimos criar aí o, o conselho municipal se naquele tempo que já era difícil que já era difícil tá certo nós conseguimos a criação do conselho do comitê antes e conseguimos algumas coisas a castração por exemplo por saturação, os multidões de castrações começaram com a gente. Vem desde aquele tempo lá. Aliás, para quem não sabe, a sessão de bem-estar animal, viu, Preto, passou por nós. Eu fui um dos que dei a, sugeri a, a criação da sessão de bem-estar animal e passar da Secretaria, da Secretaria de Saúde para, para a SEMA. Né? Eu, eu, às vezes eu falo que me arrependi, mas não posso dizer isso, porque eu acho que a, a questão animal é uma questão ambiental. Então, vai a pergunta. Se naquele tempo nós tínhamos dificuldade, nós conseguimos algumas coisas por pressão já havia dificuldade porque nenhum prefeito até hoje teve debruçado na questão dos animais falando do, dos, dos prefeitos já era difícil agora vamos imaginar agora imagina agora onde temos um prefeito um prefeito um prefeito declaradamente declaradamente explorador de animais lembrando que repetindo então agora nós temos né, é, diante de tantas dificuldades, temos para completar um prefeito que, por sua vez, é um, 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 digamos, um, um fomentador da exploração animal, porque cavalo também é animal, não é verdade? Um prefeito que vem na contramão de tudo que se refere àquilo que ele citou, inclusive, que ele iria apoiar a causa animal e Sorocaba, então vai na contramão, porque ele apoia a exploração animal através das cavalgadas e depois através. Da criação da lei que aprovou, que permite, que permite a voto dos rodeios. Mas como assim? Foram os vereadores que aprovaram? Não. Não foi. Quem trouxe o maior responsável. É, o ano. O maior desculpa, responsável. Eu preciso não vou encaminhar, agora. porque senão. Não vou completar viu, agora. Com a, a, não ao vou completar agora. De... Então, pediria a todos tá. que pudessem, não pudesse, vou... fossem lixo, né? Não. Vamos ser objetivos. Tá, eu, vou, eu, vou, eu, vou, eu vou ser objetivo agora. Eu sei que é uma característica eu, eu... É sua, pelo tempo que eu conheço. Mas é uma oportunidade para dizer o que eu vou ser objetivo. objetivo agora. Eu vou ser não, objetivo agora. Eu vou ser objetivo agora. Eu vou ser objetivo agora. Então, agora me diz uma coisa. Se já era difícil, agora, como explicar agora? a facilidade que se promete agora, no sentido do prefeito ajudar na causa animal, tendo em vista que o prefeito é um dos responsáveis pela criação do PL, que permite a volta rodeios e vem promovendo o vaquejado da cidade. Então, Prieto, me explica como que esse prefeito pretende apoiar essa causa agora, sendo que ele é um dos por essa exploração de animais. Tá certo? Aliás, para finalizar, eu estou com o processo de justiça ainda, lutando contra... Para essa, é pergunta, embargar, essa é a pergunta. Essa é a pergunta. Tá obrigada, ano. Tá, obrigado, Ana. Obrigado. Próximo, não, eu pediria, então, vamos fazer o seguinte, eu peço mais alguém que possa me ajudar aqui na mesa para a anotação das perguntas de cada pessoa e também para ajudar o, o secretário aqui para poder, é, senão não... É? Eu acho que não, não, vamos ouvir, eu acho que, senão vamos ouvir as outras colocações, se viu eu prefiro, viu senão vai ficar muito próximo, Jussara Fernandes. O Jussara, se quiser usar a mesa também, como você achar melhor. viu? É Bem lembrado, seria legal, Jussara, que você pudesse se apresentar à entidade que você representa. Tá se é ativista, enfim. Tá? tá bem. Boa noite a todos. Meu nome é Jussara Fernandes e eu sou presidente do Grupo de Amparo, A Melhor Amigo do Homem, uma entidade que atua em Sorocaba e região já há 15 anos. É, em primeiro lugar, eu queria parabenizar a Eliane Consorte pela garra e pela determinação dela. E, pelo que a gente sabe dos bastidores, a iniciativa dessa audiência é da Eliane, né, que ela solicitou. Então, é, é ressaltar isso. Sem tirar Desculpe, o protagonista é, do secretário. Olha, então eu também tem que me responder porque eu fui envolvido nessa questão. Eu não me lembro. E é claro, assim como o, o, o agora sou obrigado a responder rapidamente. Eu, como o, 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 o Prieto chegou a lembrar, falar que eu havia solicitado, eu tinha até esquecido isso. Mas eu tenho um contato próximo com a Eliane Consorte. e não me lembro dela ter solicitado a mim essa audiência. Se solicitou com cons... Eliane só para esclarecimento, mas tá bom. Mas de qualquer forma, ótimo, vamos lá. Ah, tá bom. Então tá ótimo. Bom, é, eu não tenho como não falar sobre o sentimento que eu tenho em relação a essa gestão. E infelizmente esse sentimento ele é de descrédito e de descrédito absoluto. É... Um governo, uma gestão que aprova a volta dos rodeios numa cidade depois de mais de uma década sem a, realiza sem a realização dessa barbárie é uma vergonha. Esse PL ele foi aprovado durante um período pandêmico de forma é, não igualitária. Nós lutamos sem poder entrar nessa casa. Os, os vereadores foram articulosos. Nós não pudemos, nós não tivemos a oportunidade de defender os animais. É, e eu me lembro, doutor Prieto, que nós conversamos, na primeira oportunidade em que nós conversamos, eu falei com o senhor que os protetores e os ativistas não haviam é, apoiado o prefeito porque nós tínhamos medo dos rodeios e o senhor me garantiu que os rodeios não voltariam para a cidade. Então, é, a sensação que eu posso ter em relação a essa gestão é de descrédito. Não tem como ser diferente, né? É... Além disso, é uma gestão e eu enunciei alguns pontos que já foram inclusive falados aqui, mas é uma gestão que privilegia a divulgação em detrimento de programas efetivos. Não vou explicar cada item, senão não vou sair daqui, né, gente? É uma gestão que inaugurou obras no canil municipal já nos primeiros dias de janeiro, sem que essas tivessem sido realizadas. Houve o corte do mato e a pintura de alguns canis. Isso não é uma nova estrutura. Os animais continuam da mesma forma. Então, uma inauguração que não existiu, de uma nova, de uma obra que não existiu, revitalização. É uma gestão que altera o nome de serviços que já eram realizados na gestão anterior... É, viu? É sinal dos, dos três minutos. Meu Deus! É, mas que é, inaugura... Então, pega um, um, um programa que já existia, dá um novo nome e inaugura. E aí é uma conquista do governo. E aí a gente, eu tenho que citar o SAMU Animal, a Patrulha Animal, que eu não sei qual a diferença entre Patrulha Animal e SAMU Animal. Em relação ao SAMU Animal, a gente tem que ressaltar que o atendimento não é completo, o animal ele é retirado da rua, ele é levado para o canil ou ele é levado para a clínica, mas, se ele precisar de uma cirurgia, não é realizada, como a Eliane já comentou. Não tem um raio-x e o animal fica lá esperando que algum protetor vá ou que, de alguma forma, como a Eliane, Consorte disse, um milagre aconteça. É uma gestão que inaugura espaço PET em bairro nobre, enquanto a cidade não tem vacinação antirrábica. Raiva é uma zoonose. Existe uma determinação legal, é responsabilidade do Estado, mas, se o município se preocupasse com as pessoas e com a saúde pública, isso seria a prioridade, e não um espaço PET. É, o canil municipal tem um veterinário. Olha a população de Sorocaba, o número de animais que nós temos, e o canil municipal tem um veterinário somente. Nós não temos mais castração disponível à população no é, bem-estar animal, somente os mutirões. É, é uma gestão em que há a intenção de se enviar o elefante Sandro para um zoológico no Rio de Janeiro. Um zoológico com histórico de maus tratos, tem lá uma nova gestão, mas é um zoológico com, com histórico de maus tratos, sendo que há um santuário disposto a receber esse animal. É uma gestão em que o mutirão de castração limita a castração das fêmeas a uma cadela por família. Como que a gente pode falar de um mutirão em que a família que tem cinco, seis cadelas vai castrar uma? É inadmissível isso. E aí a gente chega num ponto, que é a multa dos 50 mil para caso de maus tratos. Isso é um populismo dos mais baixos. Porque você anunciar um serviço para o qual não tem equipe e não tem espaço onde colocar o um animal, porque quando a prefeitura. É, encontra um caso de maus-tratos, ela tem que recolher esse animal. Então. Jussara. Foi. Tá. É, e eu tenho um caso de ontem, rapidamente, em que foi feita uma denúncia para o bem-estar, em outubro de 2021, a cachorra continua da mesma forma, com o um tumor, a barriga dela, isso está no meu perfil, a barriga dela está com um furo. E não há acompanhamento. Então, como é que a prefeitura anuncia? Denunciem, a multa vai ser de 50 mil reais. Nessa cidade não vai ter maus tratos. Quando não se fiscaliza, não pode acontecer isso. Tá bom, deixa eu... Então, essa, esse animal, estou terminando. Esse animal continua lá, o bem-estar foi, e, gente, não foi retirada, tá? A cachorra continua lá, aliás, não está lá porque o tutor retirou, mas o bem-estar não pode retirar. Porque, para o bem-estar retirar um animal, o tutor tem que ter sido multado três vezes. Tá? Então, o resumo de tudo isso é que, é, se essa gestão se preocupasse realmente com o bem-estar dos animais, estudaria a legislação, proporia as mudanças e não proporia novas leis fantasiosas. Porque, a gente falar... Aprovar rodeio. E falar no município que a multa vai ser de 50 mil reais, se você não consegue fiscalizar e aplicar multa de quatro, é chamar a gente de palhaço. Bom, Jussara, tô vamos lá. Estou terminando. Por de senão, verdade. Por favor. Estou terminando. Olha, porque. Desculpa, eu não, vou tô, ter que me tô, intrometer de novo. Hoje a gente abre espaço democrático. Olha, eu conheço o seu trabalho, sei da sua seriedade, sei das suas colocações, mas eu acho que a gente tem que dar espaço para o. Não um estou terminando. Se de se verdade, errou, um minuto. Você quer, um minuto, você pode? Um se inscreve de novo, João, não tem um problema. Minuto, terminando. Só para só dar espaço para Gente, Eu discordo da também. doutora Juliana quando ela fala que falta é que falta conhecimento e treinamento. Eu acho que o que falta nessa gestão é vontade, porque se tiver vontade as coisas acontecem. E eu queria justificar a saída das cinco, das seis ONGs ao Conselho, tá? Que Gamar, Lar São Francisco, o Caon, a Atan e a Aspa. E nós saímos da ONG porque nós não aguentávamos mais tudo isso porque a gente não recebe um centavo para fazer esse trabalho e aí você sair de casa para ir até um local onde você não é ouvido é ser feito de bobo, né? Então nós saímos sim do conselho por esse motivo é um esclarecimento tá é importante é isso é isso então tá bom não era Vamos, né mas é viu e a é, Jussara, você quer continuar falando se inscreve novamente mas dá dá oportunidade tá para as outras pessoas falarem Obrigada, desculpa, eu só vou salvar, pessoal. Tem, tem uma ordem de inscrição aqui eu pediria que pudesse ser respeitados três minutos. A pessoa quer continuar falando, ela vem se inscreve novamente e daí a partir daí até para que os outros possam falar também. Eu acho isso até para uma questão de justiça. Não impede que você possa estar, estar voltando a falar novamente, se inscrevendo novamente, tá bom? E outra coisa seria mais prático mas se quiserem falarem da mesa. Franciele aparecida, é Franciele. Não, da, da, fale da maneira que quiser, tranquilo. É, quem pode levar o som para ela? Vamos respeitar os três minutos, por favor, até para que todo mundo que está escrito aqui possa fazer uso. A pessoa quer estender mais, ela volta a se inscrever novamente. Boa noite. Boa noite. É, eu queria saber se vai ter um novo canil, um novo gatil, e se esse canil que tem vai ter melhorias. Porque esse ano que passou, a ONG, que eu sou voluntária, teve que arrecadar até cobertas, porque não tem nada no canil para os animais que estão lá. É uma situação bem precária mesmo. Essa é a minha dúvida com o Pietro. Obrigada. Obrigado a você. Próximo inscrito é o Oiris Júnior. É Oides? É, é isso? Oiris? Oiris. Oiris. Sim? Alô, alô. Boa noite. Meu nome é Júnior, né? Podia ser Enéas, viu, Donizete? Sim. Porque três minutos... Não, não, mas viu... a gente viu? tem para falar... Não, não, viu... Vai um dia inteiro. Mas vamos combinar o seguinte... Tá. É... Até, democraticamente. Vamos passar para cinco minutos, mas vamos deixar todo mundo. Daí, você quer estender mais? Se inscreve novamente para que os outros possam falar. Então, e cinco. Tem ainda né? ainda umas dez pessoas para poderem cinco. falar. Cinco minutos. Começando agora. Está né? ótimo. Tá bom. Vai lá. E se houver necessidade também de falar um pouquinho mais. Não dá para é, triplicar o tempo, né? Tá Só é isso que eu peço. Eu queria falar com o secretário, que está difícil a gente entender o que está acontecendo aqui na cidade porque que nem a Juliana falou a gente está bom de lei aqui na cidade tem lei boas e tal mas não não funcionam vou dar um exemplo prático foi aprovada uma lei aqui recentemente de valorização dos protetores acho que todos sabem já né e aconteceu o seguinte em dezembro passado tinha um protetor que morava sozinho. Ele tinha 15 animais. E ele estava passando por dificuldades e procurou ajuda na Sema. Ele precisava de castração e precisava de ração. E o banco de ração que foi prometido, nós já estamos no segundo ano de governo e não arrecadou nenhum grão de ração. Esse senhor foi ignorado lá, talvez ele não pudesse se expressar direito. Ele foi ignorado e ele já estava depressivo e, e esse senhor, ele é, com todas essas dificuldades, ele acabou se suicidando e deixou 15 animais na casa dele. E nós ficamos sabendo. Procuramos ajuda na Sema, nós também, através de publicações e tudo, ninguém deu bola. O que aconteceu de verdade foi o seguinte: eu tive que procurar a família desse senhor, me deram a chave da casa, e eu precisava ir todo dia lá limpar, dar medicamentos e dar ração. E nós arrecadamos, junto com a Eliane, alguma ração, levamos para ele, eu ia todo dia lá, a Bianca me ajudava, a Selma me ajudava e eu quero dizer o seguinte a gente estava fazendo um trabalho que é de vocês nós fazendo o trabalho que é de vocês e essa semana eu estou dando detalhes porque a gente fala de modo geral e não sabe o drama que existe mas essa semana aqui eu tive que ceder a minha chácara lá um espacinho para enterrar um gatinho porque uma pessoa do grupo estava desesperada, talvez mora num apartamento, eu não sei, não tinha condição de enterrar o gatinho dela. Ela ligou na, na empresa que faz a remoção de animais mortos, né? E a empresa fechou, é, fechou o contrato com a prefeitura, fechou não, é, é acabou o contrato com a prefeitura. Então a prefeitura está sem sem esse serviço. E eu tive que eu pegar enxada, a a cavadeira e fazer o buraco interrogatinho que fiz com muito gosto. Mas é serviço de vocês, não nosso. Então eu digo difícil entender a sociedade fazendo o trabalho que é do poder público. Eu estou falando essas coisas e eu não quero dizer aqui que depois falem que eu sou da oposição, porque todo mundo aqui sabe que eu votei no seu candidato. Votei nele e fiz campanha para ele na rua. Conversei com pessoas, convencendo pessoas a apoiar ele. Hoje é arrependido, né? Totalmente arrependido. E eu não creio nessa administração. Porque vocês fiquem sabendo que esse prefeito dessa cidade aqui é uma pessoa que não merece credibilidade. Porque ele foi no portão da minha casa conversar com a minha mulher e ela, eu junto. E ela perguntou para ele, Manga, estão falando que vai ter rodeio em Sorocaba. Como é que eu posso participar da sua campanha se vai ter rodeio? Ele disse, não vai ter rodeio em Sorocaba. Com a maior cara de pau, não ficou corado nada, não vai ter rodeio em Sorocaba. Passou semanas, tinha rodeio em Sorocaba. Minha esposa ficou até deprimida com isso daí. Viu? Porque nós nos sentimos, nos sentimos traídos. E eu acho cúmulo falar também de bem-estar animal, como já foi dito agora há pouco aqui, um canil municipal que tem um veterinário para atender, porque quando inaugurou o canil tinha vários. Eles foram se aposentando e agora ficou um só. Ele atende três horas por dia e ele está de férias. Então não tem ninguém atendendo lá. Então, eu acho que falar de proteção animal é, é uma palhaçada, né? Desculpem o, o modo de da gente se expressar, mas a gente tem que falar com franqueza. Tá, vou respeitar o tempo. Por enquanto, obrigado. Obrigado aí, Júnior, por ter esse... É. Caso do rapaz que se hum. O rapaz que, é, que, infelizmente, tirou a vida, não gosto de falar essa palavra, mas ele procurou a sessão de bem-estar e pediram para procurar uma ONG. E a sobrinha dele me procurou. Eu falei, mas como assim? Um procurou uma ONG? O bem-estar não vai fazer nada? Não fizeram nada. Foi aí que entrou aí é, Anjos e Protetores e... E o Júnior para ajudar essa família. De novo, jogando as costas, é, o problema para a gente. Tá? Vou pedir salário, viu? Próximo inscrito, doutor Eduardo Abdala. Ah, aliás, doutor uh, Abdala, desculpe tê-lo ter, ter cortado no começo quando se falou daquele assunto lá que estava em fase de pré-aquecimento aqui, viu? Espera aí, vamos lá. Poderia até ter, ter externado, se você quiser fazer uso, inclusive, explicando ah, a que teve. Obrigado, primeiramente, desculpe. boa noite. Vereador João Danizetti, as vereadoras Viária, Fernanda, meus cumprimentos também, doutora Juliana Mazzei, secretário Pietro, meus cumprimentos especiais a Eliane Consorte, assim como ela, estou aqui representando. No momento estou como vice-presidente do Conselho do Meio Ambiente, representando a Comissão do Meio Ambiente da OAB Sorocaba. O que eu tenho para falar é rápido, é só um apontamento que nós ao falarmos de causa animal, temos que lembrar também dos animais silvestres. Então, eu só queria fazer essa observação junto com o Conselho do, do Meio Ambiente. Eu é, é, só vou, vou aguardar. É, junto com o Conselho do Meio Ambiente, com, que é essa integração, Pietro, que tem que haver entre os dois conselhos, que porque né, meio ambiente e causa animal é, andam juntos. O, o que eu tenho é, a comentar é sobre os corredores ecológicos, que foram, é, foi um projeto aprovado na gestão em final de 2009, e esse corredor ecológico ele abrange fragmentos florestais importantes para a preservação não só do, dos animais, dos recursos hídricos, enfim. E, e agora temos no, no Condema uma pauta que, que temos que fazer um laudo técnico defendendo o, a zona de amortecimento do Braulio Guedes. E o que, que isso significa? Proteger os fragmentos, os fragmentos florestais é proteger a vida silvestre também. Então, eu acho que esse é um ponto que não pode deixar... né? passar batido aqui dessa audiência pública para que conservando esses ambientes conserve os animais e também a questão do zoológico, né, que precisa ser mais transparente em relação às transferências. É, temos o, o PA que está na secretaria jurídica, né, Fernanda, que foi me passado pela pela Carol, funcionária lá da SEMA, que agora está chegando na secretaria jurídica essa semana. Eu vou ter o cota, que é o processo 2021, ano. Não sei se esse você tem também, mas é o processo que foi aberto, um novo processo, porque eu, é, foi aberto um novo. Ah, então essa questão do, do, do zoológico ela é antiga né não é só dessa gestão essa ah, é muito obscura às vezes a gente obter essas informações então para os dois conselhos é importantíssimo que sejam né, feitas ah, com maiores transparências possíveis o porquê da transferência e o plantel né, essa visita ao zoológico enfim tá? é, eu tenho é, isso para dizer A Jussara tinha um, um finalzinho que ela queria Comentar, eu acho importante também é, ela fazer. Eu sei um, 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 o meu tempo, é, ela. Muito obrigado. É, se não, Jussara, caso você queira, pode se inscrever aqui novamente. Se quer que se inscreva você, tá bom. Obrigado, pessoal. Obrigado, Ana. Eu posso usar aqui? Usa aí. Gente, é que faltava só uma frase, e é uma frase muito importante. Toda essa crítica que eu fiz é em relação às pessoas que estão no comando da prefeitura e da secretaria eu não estou me referindo aos servidores que realizam esse trabalho porque eu já fui mal interpretada eles acharam que eu estava falando mal do trabalho deles mas o que acontece é que não há estrutura para essas pessoas trabalharem então quando é, se pinta um quadro bonito de denuncie de existe isso, existe aquilo mas não tem a estrutura quem sofre são os funcionários né são os servidores que são Sucateados nas redes sociais. Tá bom? Era só isso. Obrigada. Próximo inscrito é Verusky, a Verusky Mimura. Verusca. Boa noite. Boa noite. É, aproveitando né, a remasterização do SAMU anunciado que eu recebi um folder né, recentemente remasterizado, um serviço que já existia, é, isso atrapalha muito nós protetores independentes porque eu tenho uma dívida aberta aqui numa clínica que não convém falar para vocês enquanto tá. É, mas em um folder desse bonitinho, que agora vai ter veterinário e SAMU para resgate. E aí, algumas pessoas que me ajudam, ajudam comprando rifa de 10 reais, ajudam comprando bolo, ajudam, enfim. olá lá, professora, não precisa mais agora. Agora tá vendo, não precisa, não precisa se matar mais. Agora a tem o um SAMU aí. Ou seja, a gente perde ainda alguma credibilidade com as poucas pessoas que se propõem a ajudar porque aí ó, a prefeitura está fazendo papel professor não precisa mais você ir lá né então assim é, não é esse tipo de ajuda né isso não é uma ajuda isso atrapalha negativamente é, o resgate que eu sei lá como acontece porque nunca precisei nem vou precisar porque eu mesma faço faço e trato do começo ao fim além dos que eu tenho que pegar lá amputados que eu tenho alguns ainda vivos alguns é, então assim, acho que a primeira coisa é a transparência. Tá? Na reunião com o prefeito foi passado um número de, de animais que foram doados. Quem é protetora aqui sabe muito bem que quem adota devolve. Quantos desses animais foram devolvidos, desse número montante da doação realizada só no ano passado? Microchipagem. Cadê o banco de dados desses animais? Porque não adianta. Quem tem esse controle? Quem tem essa informação? Quais clínicas têm leitor para ter o cadastro desses animais? Esses, esses cadastros estão sendo realizados? A gente quer a transparência. Do Sandro nem vou falar, porque acho que dispensa, né? Já fui lá pessoalmente, nunca consegui nada, nenhuma informação, nada. Quem sabe, né? Então, é, é isso. Muita coisa eu ia falar, mas os meus amigos aqui já falaram. Próxima inscrita, Flávia Toledo. Está ligado? Está ligado. Boa noite, João. Boa noite, Yara, Fernanda, doutor Pietro. Boa noite a todos. Eli. É, eu queria falar um pouco sobre as divulgações da página, exatamente fazendo uma emenda aqui com o que a que falou. A gente está vendo algumas divulgações. Ah, a lei de. a questão dos maus-tratos, 50 mil de multa. E, mas é festa de rodeio? Quando tiver, vai ter fiscalização? Porque se tiver, é. é todo mundo vai tomar a prisão A gente sabe, né? É, a questão do SAMU, a gente vê aquilo e até as pessoas de outra cidade mandam para nós, falam nossa, a sua cidade está à frente. Mas é, eu fico pensando na estrutura, doutor. Como é que vai ser a estrutura do acolhimento desses animais? Como é que vai funcionar? E se a secretaria pretende abrir futuramente um edital para as novas clínicas na cidade ou acionar entidades e fundações? que prestam serviço veterinário e de preferência já recebe emendas impositivas da casa. Então, se tem isso em plano, né? E por último, é, o João fez um projeto de lei muito interessante da questão dos fogos. Eu queria saber quantos foram autuados de fato, porque nós ligamos, brigamos com o vizinho, estragamos o ano novo dos outros e não vimos um resultado. Então, eu queria saber a respeito dessa lei em específico. Eu vejo muitas divulgações, mas assim, o sentimento que eu tenho é como vai funcionar e se está funcionando. Próximo inscrito, Sônia Heller, é isso? É, é, Sônia, e fala, você fala se você representa alguma entidade, por gentileza. Oi. Boa noite. Boa noite. É, meu nome é Sônia Weiler. A ah, Weiler, Weiler. Desculpa, que tá bom, tá. perdão. Que que tá é, Weiler. Bom, boa noite a todos, mas eu sou voluntária hoje voluntária. da isso, da Anjos e Protetores, também protetora, também resgatadora, cuidadora. É, eu queria passar a pedido para o secretário reforçando a doutora Juliana o que a Eliane falou. O que a doutora Flávia também falou sobre as multas que são aí estão sendo colocadas, não essa de maus tratos aí que foi agora acionada pelo prefeito, mas assim, importância, à fiscalização, à atuação e também é, se existe tudo isso, para onde está indo os valores? Para onde esse fundo? que são resgatados da, dessas multas, para onde está indo? É para os animais, para o meio ambiente, para o bem-estar? Quem quem está com esse esse valores em pauta? É, se existe uma estatística, é, é, tem que ser clara para o conselho, né? Então eu acho que isso é uma coisa importante, como nós protetoras e Estamos com a voz do conselho. Nós também temos esse interesse de saber, ok? Próxima escrita é a Neuza Bif. É, por favor, também. Da mesma forma, se pudesse apresentar quem que qual entidade que você está representando, participando. Ok, é, boa noite a todos e todas. Eu sou protetora independente e eu estou aqui hoje para saber a respeito da é, da castração, porque eu acho que a única coisa que resolve, nós não estaríamos aqui essa noite, senão é, se existisse a castração, a castração em massa. Né? Todos esses problemas existem porque os animais não são castrados. Eu acho que a única é, solução, tenho certeza absoluta, que a única é, solução é a castração. Eu queria perguntar para o secretário é, a questão do, dos animais que não são castrados, porque a gente sabe que, há, há, eu, eu acredito que 80%, 90% do, dos animais é, que precisam de castração estão na periferia. E como que essas pessoas têm acesso... A castração, se as castrações são feitas é, na, nas, nos bairros mais centrais, que é onde não existem, não que não existem, existem quase nada de animais abandonados, de, de animais precisando de castração. Não precisaria ser feito é, uma campanha ou trazer de volta o o, é, o castramóvel. Para ir para essa, para ir de encontro a esses animais que estão sendo, que precisam ser castrados, ao invés de trazer essas pessoas para os locais onde está havendo castração, porque essas pessoas não têm dinheiro para trazer esses animais, não vão castrar nunca. Então, assim, precisa haver esse, é, esse empenho de levar a castração até onde estão os animais. E os animais, a gente sabe, a, a gente anda por essas regiões mais centrais, você não vê quase animais nas ruas. Em compensação, na periferia é, é onde estão esses animais precisando de castração. Então eu acho que a gente tem que fazer o caminho inverso, não trazer eles porque eles não vão chegar para ser castrados. O, a castração vai ter que chegar até eles. Isso não é possível, secretário. Aproveitar só esclarecer, eu não sei quais seriam as regiões centrais que a senhora se refere, mas eu tenho aqui, por exemplo a relação de bairros. Prioritariamente, a unicação é feita. É. Para aproveitar que já teve outras outras perguntas. Éden, Cajuru, Carandá, Vitória, Régia, Precidinha, Brigadeiro, Tobias, Paineiras, Mineirão, João Romão, Sabiá. Então, assim, se houve no Vanelville, contemplou as regiões mais carentes. E, a, prioritariamente, predominantemente, as castrações foram feitas na periferia. É, viu hein? tudo bem agradeço mas vamos não falar, não vamos queria, terminar queria já está terminando aqui posso e, complementar claro que sim Nilce eu acho que ainda existem bairros mais periféricos do que esses tá e esses ótimo. ainda são mais centrais ah, ah, essa, ah, essa audiência está sendo exatamente para isso para o poder público ouvir e complementar é. ótimo Karina Carina Karina, é. Carina não esqueça de se apresentar a entidade que tá você Representa, por favor. É, meu nome é Karina Somajú. Eu sou mantenedora e presidente da ONG Abraço Animal, Santuário de Resgate de Cavalos. Meu... Bom, diferente de todo mundo, eu resgato e trato de animais de grande porte. Né? O nosso santuário ele é especializado em resgate de cavalos e bovinos. E por esse motivo, secretário, assim, nós temos um grande problema aqui em Sorocaba. Né? É, para quem sabe, o santuário físico fica em São Roque, né? Mas eu sou extremamente atuante aqui na região. Nos últimos três meses do mês passado, nós tivemos 15 denúncias de cavalos abandonados ou mortos na cidade de Sorocaba. É, e um dia eu vim para aqui e fiquei no Edem. É, o bairro do Éden é uma desculpa para quem mora lá, mas assim vou fazer um paralelo, é um aras a céu aberto, né? Aquele lugar assim, as éguas elas dão cria no meio da da da, da rua, muitos dos cavalos eles ficam soltos. E um, no final, né, eu não sei o nome da rua, mas no final do Éden tem um um, um, lugar, um espaço muito grande de capim. Né? Eu fiquei uma tarde lá. Eu contei 35 cavalos soltos pelas ruas. Né? E a legislação municipal ela ela proíbe a circulação e a criação de animais de grandes porte na cidade. Né? então assim é, eu vim aqui porque porque quando a gente pega esse gancho e o prefeito fazendo cavalgada né nós colocamos em risco toda a população o senhor como como veterinário que é sabe que em todo evento sério né nós precisamos dos exames de mormo e de aie e nós sabemos que nessas cavalgadas não existe né então assim nós estamos colocando em risco a população porque Morme aie é zoonose é, então eu estou aqui né para ser a voz desses animais né então oi ah sim não essa parte era a próxima é, é. então assim é, a legislação atual também ela tem uma multa né é, para quem anda com esses animais pela cidade é, da última vez que nós conversamos aqui era de mil reais e não deve ter aumentado né mas assim nós, eu, nós recebemos sempre é, denúncias de animais mortos com os membros quebrados atropelados é, em estado de inanição na cidade de Sorocaba e por mais que a gente peça para que entre em contato com a prefeitura, né, eu tenho apenas um protocolo de denúncia, porque a prefeitura sempre fala que não é para ela. Né? Então, assim, nós temos um grande problema um grande problema porque o senhor sabe que um animal numa via pública escura e um carro a 100 km por hora mata todo mundo quem está dentro. Isso é responsabilidade do poder público, da prefeitura. Só que eu pergunto ao senhor: como é que a gente vai combater isso se o prefeito é o primeiro a fazer cavalgada? O prefeito é o primeiro a infringir uma regra básica de quem realmente ama o cavalo: né? os exames. Porque eu tenho certeza absoluta que esses cavalos não têm esses exames. Enquanto, quando nós resgatamos e colocamos no nosso espaço, nós somos obrigados a colocar, o senhor sabe disso, para que a gente possa colocar esses indivíduos na nossa tropa. Então, assim, por sorte, nós não, não, não tivemos nenhum, todos negativados, nesse momento aqui em Sorocaba. Nós temos um, um, um grande problema também com porcos soltos no, nas, nas regiões mais, mais carentes que comem lixo né porque os seus, os seus donos porque eles vão ser mortos para comer né então assim não existe fiscalização e nós precisamos dessa fiscalização pelo bem de toda a população é tão diferente é, apesar de ser é, de todos a maioria que é, tratar de cachorro e gato, né? Mas assim, os animais que nós acolhemos, muitos deles são animais que são para consumo humano, né? E muitos deles chegam extremamente doentes. Nós, nós tutelamos uma porca que o ano de 2020, no final de 2020, estava numa feira de rolo, doente. Ela ficou 25 dias internada com doença e estava sendo vendida para a morte. Então, secretário, eu peço ao senhor que, por favor, né, é, leve essas demandas dos animais de grande porte, principalmente dos cavalos. Eu não vou falar sobre os rodeios, porque os rodeios assim, já estão em trisco em todo mundo que nós somos contra essa atrocidade. Nós lutamos muito para que isso não acontecesse nessa cidade, mas nós temos um grande problema com os cavalos um problema extremamente sério, né? Então, assim, é, o ano passado eu passei para a Eliane é, rapidinho, assim, numa corrida nas denúncias que nós temos e eu passei alguns bairros. Tem bairro no centro da cidade, praticamente. Nós tivemos um cavalo abandonado num terreno baldinho e além ponte. Fora o cavalo no começo do ano passado que acabou morrendo atropelado porque foi atropelado e ficou caído na via pública. Né? E assim, nós não vemos a prefeitura atuar. Né? E isso é maus tratos. abandono é maus tratos, seja de animais de pequeno ou de grande porte. Né? Então nós estamos pedindo assim muito né? nós precisamos fazer uma campanha de conscientização com todas essas pessoas porque assim, o prefeito além de tudo, ele dá um péssimo exemplo quando ele faz a cavalgada. Porque ele, ele mostra para a pessoa de baixa renda, que praticamente não tem que comer, que ela pode ter um cavalo. Porque na cabeça dele, cavalo só come capim. E o final desse cavalo somos nós. A nossa dívida hoje na Uniso é de 15 mil reais de cavalos resgatados aqui. Então, eu peço ao senhor que, por favor, né, nos ajude sobre a conscientização. Da não tutela de animais de grande porte, né? para que a gente consiga aprender todos esses cavalos. Eu fico à disposição da prefeitura para que a gente possa fazer um plano de ação. Esses cavalos precisam ser embarcados, esses cavalos precisam de exame, esses cavalos precisam de atenção. O senhor, como veterinário, deve saber que cavalo bonito não quer dizer que é cavalo sadio. Né? E eu vejo bastante cavalo bonito, mas que, depois da cavalgada, deita... E é deixado lá e quem vai buscar somos nós. Nem que seja para dar um fim digno para ele. Né? Então, eu tenho algumas coisas aqui para passar ao senhor. Karina, né? desculpe, tá é acabando, que já né? venceu, é, já, já acabou lá, já mas tudo bem, É só dar é, uma acelerada depois... eu, eu só gostaria assim: nós precisamos de uma campanha de vacinação desses animais, nós precisamos chipar, nós precisamos de cadastrar porque todas as vezes que nós vamos pegar um animal é extremamente oneroso para nós. Então, nós precisamos disso, nós precisamos de chipar, nós precisamos que esses tutores sejam credenciados para que depois a gente possa cobrar deles. E pedir, por favor, para que o prefeito não incentiva a cavalgada, porque isso é proibido na cidade dele. Próxima inscrita. É a Mônica Campitelli. Mônica, se identifica a entidade que se representa. Se assim... Oi, tá ligado? Tá, tá né? É, eu. Meu nome é Mônica. Eu represento eu mesma. Eu sou protetora. Tenho um santuário também é, que resgata todo tipo de animal. É, eu tinha outras coisas para abordar, mas eu não posso deixar de falar sobre uma questão da fala do secretário é, e da explicação depois que foi dada sobre a questão da quantidade de castrações que foi realizada na cidade ano passado. Então, é, a vereadora Fernanda, o mandato conseguiu que a prefeitura respondesse uma, uma requisição. É, dizendo que nas, na, nos mutirões de castração que são os ah, da empresa terceirizada foi castrado no ano de 2021 perto de 2 mil animais né? E aí ah, mas o número total de castrações na cidade foi 7.389 isso pelo que eu estou entendendo significa que a gente tem cerca de mais de 5.300 castrações tendo sendo sido feitas na sessão de bem-estar animal é isso porque aí a gente teria cerca de 102 castrações por semana em um, uma entidade que só tem um veterinário. Eu acho que é meio impossível. Né? Então, eu queria entender de onde surgiu esse número, é, porque realmente não está batendo. Também queria entender é, por que, que a empresa reclamou né, que estava é, inviável fazer essas castrações se o valor do contrato, pelo número de castrações que foram. Feitas na cidade no ano passado, dá uma média de 220 reais por castração que a prefeitura está pagando para essa empresa do Ricardo. Isso é um valor altíssimo. É, na semana passada eu castrei um cachorro na face de 30 quilos, eu paguei 115 reais. É, então eu acho que está um pouco também fora aí, né, e, e não, não bastando a prefeitura aprovou um aumento de 110 mil reais né, na renovação dos contratos. É, então, tem muitas coisas que eu realmente não estou entendendo e que eu gostaria que fossem respondidas nesse, nessa questão. É, várias dos, dos colegas aqui apontaram é, para a necessidade de fiscalização, e eu queria também chamar a atenção para algumas leis projetos de leis eu, eu confesso que eu não sei se eles já, já estão em vigor de alguns vereadores que foram ap apresentados na Câmara é, que associam recompensas financeiras à adoção de animais no canil, né? É, uma colega falou, comentou é, sobre a dificuldade que nós temos de doar animais para pessoas responsáveis, porque eles são devolvidos, né? Então a gente tem, a gente faz um monte de entrevistas, a gente vai até a casa da pessoa, a gente faz um interrogatório para a pessoa. A pessoa não tem nenhuma nada. É, é, você não pede para ela adotar. Ela vai até você e fala que quer adotar o animal. Ela não ganha nada com isso. A não ser a companhia do animal. Ela devolve esse animal. Ela devolve é, 24 horas depois. Ela devolve dois anos depois. Ela devolve um animal cheio de traumas. Às vezes devolve um animal doente. É, muitas vezes ela adota um animal, um, um filhote e devolve um adulto, né? É, e aí a gente vai associar recompensa financeira para a pessoa fazer isso, né? É, então fica mais, é, se nós chegamos a esse ponto, né? Que eu acho que é um absurdo se, se algum protetor tivesse sido consultado sobre isso, eu acho que esse tipo de lei, de projeto, não teria sido apresentado. Mas já que nós chegamos a esse ponto, é essencial que a gente tenha fiscalização, né? E a gente sabe que o pessoal da sessão de bem-estar já não tem é, contingente, mas nem sequer para ver as denúncias, né, como já foi colocado aqui também. É, então, seria essencial que houvesse fiscalização para as doações e acompanhamento para as doações que estão sendo feitas é, do Canil. Né, é, que seja isso seja feito de uma forma eficaz, né, de uma, uma forma viável, até porque não se não for suficiente é, garantir o bem-estar desse animal, pelo menos para garantir que é, o dinheiro do contribuinte, né, que a gente tá, vai estar tá dando como recompensa para essa pessoa que adotou, pelo menos está realmente servindo para o que foi proposto, né? Então é, fica aqui a minha a minha proposta. E é, por último, eu gostaria também de cobrar é, a posição do zoológico, mais uma vez cobrar essa questão do Sandro, a questão dos chimpanzés, que no ano passado a justiça indeferiu a transferência desses chimpanzés para cá. Eles foram transferidos mesmo assim. A gente não sabe. Então a gente, o Black já foi retirado porque o local desse, do habitat desses animais é inadequado. E o zoológico vem e traz mais outros dois animais. Na, na transferência desses animais para cá, porque veio uma fêmea de um lugar, o um macho de outro, foram colocados juntos. Chimpanzés são animais agressivos. Essa fêmea escapou. Né? É, mesmo assim, a gente não tem informação sobre é, o que, que esses, esses animais vão começar, continuar lá ou não. Lembrando que a gente tem no, de volta no zoológico um funcionário que respondeu o processo por tráfico de animais, e esse funcionário está de novo lá. Então, essa era a minha fala. Obrigado, Lani. O próximo inscrito é a Bruna, é, acho que é assessora da, da vereadora Fernanda. Essa? É, boa, noite, boa noite a todas e todos. É, embora o João tenha me apresentado como assessora da vereadora Fernanda, eu peço licença, vereadora, para falar em meu nome. É, eu sou Bruna Santos e primeiro parabéns aos protetores, porque eu acho que é um trabalho bem árduo estar executando aí o trabalho de alguém que foi eleito para poder fazer essa gestão, né? E quando é, as pessoas vêm falar que que não tem credibilidade nesse governo, e de fato não tem, porque é um governo que veio com uma proposta, quando chegou tudo o que falou que faria diferente fez o mesmo. Ah, não, eu Sou contra empréstimo milionário. Tenho um empréstimo de 57 milhões de dólares. Sou contra é, cargos comissionados. Nós temos aí 191 cargos comissionados num gasto de 13 milhões de reais e o quanto que isso não beneficiaria. A Eliane Consorte falou: ah, "Precisamos ter um, uma remuneração por isso. Se a gente fosse pensar assim, é, o poder público teria condições de sanar muitos problemas." É, mas aí eu venho na questão da fala do secretário que me chamou muita atenção quando ele fala que tem mais de 100 mil animais em situação de rua. levando em consideração que a fala dos, a fala dos protetores também que estão super lotados, são sobrecarregados e não tem aí nem, nem ajuda com ração, ajuda com medicamento, ajuda com, com, com vacina, né? Eu, eu pessoalmente é, acompanho algumas entidades, acabo doando com um bolo, rifa, a gente sempre acaba ajudando uma coisa assim, e a gente vê o quanto é difícil alimentar. Eu tenho três cachorros e vejo o quanto é difícil Alimento mais uns três, quatro na rua no meu bairro. O quanto é difícil a gente conseguir é, doação, né? Um cachorrinho foi abandonado por duas famílias. o mesmo cachorrinho por duas famílias. Entrei em contato com o um bem-estar animal. Não é, não tem como, porque não tem espaço, procura alguém para poder doar. Eu sei o quanto as ONGs estão cheias. Né? E a questão do, do bem-estar animal, e igual a Sarah falou, dos servidores, de fato, os servidores estão sobrecarregados, porque a gente tem aí um déficit de 4 mil servidores na rede. Só para o último concurso de fiscal, que é o que a gente precisa para fiscalizar fogos de artifício, para fiscalizar os maus-tratos que acontecem, para poder notificar, a gente tem um déficit muito grande e tem um concurso vigente, que já foi representado no Ministério Público para que seja chamado. Então, assim, o governo, se ele tiver com a ciência, se ele tiver com a vontade de fazer na causa animal, como ele disse que ia fazer quando era vereador e quando ele era candidato, tem condições de fazer. Só que, desde o início, tudo que falou tem revogado. O rodeio que não era para ter, a gente teve aí um rodeio sancionado na cidade. Vamos ver se agora a gente consegue aprovar novamente a lei que determina que não tenha rodeio na cidade. Né? Eu espero que tenha, que nesse momento a gente consiga entrar, né, Jussara? Porque a gente viu o quanto foi difícil quando teve. É, o, o PL sendo votado, a forma com que ele foi sendo votado, numa sessão extraordinária, que é, é vício desse governo mandar o projeto para cá e colocar em sessão extraordinária, não dá tempo nem para os vereadores e nem para as pessoas que vão ser é, diretamente impactadas é, analisarem e tecer comentários a respeito. Então,